Eu já me vesti aqui, aí agora eu vou fazer a minha maquiagem e eu não vou mostrar muito pra vocês por causa que eu não quero deixar o vídeo muito longo e tal. Então vamos lá pra make. Thank you.
Gente, eu ainda fiz um delineado aqui, mas nem aparece muito, mas ok. Vamos fazer no outro agora. Mas ok, vamos. Agora eu vou passar um bronzeador aqui nas minhas bochechinhas, por causa que, como eu já disse, eu vou sair com a minha mãe, né? Aí aproveitando, eu acho que eu vou tirar umas fotinhas por lá. Agora eu tô passando batom mate, né? E eu passo assim bem pouquinho, por causa que ele é tipo, como vocês podem ver, ele é muito pigmentado. Aí se eu passar bastante, ele fica, não fica vermelho, ele fica bem laranja, assim, uma cor assim bem forte. Aí eu passo bem pouquinho, vou espalhando. Vou passar mais um pouco aqui. Eu acho que com esse batom eu tô parecendo a Cherry Blossom da série Riverdale. Ó. Nossa, que milagre, hoje meu cabelo tá comportado, olha. Milagre, gente. Ele sempre acorda com uma vida própria, sabe? E agora, né, me surgiu uma ideia aqui de vídeo, né? Eu tava pensando em fazer um vídeo meio que imitando, assim, a maquiagem da Cherry Blossom de Riverdale, da série Riverdale e tal. É uma boa ideia. Eu acho que eu vou fazer, gente, um vídeo assim, aí eu vou fazer e... É, eu deixo nos cards aqui, né, se eu fazer mesmo, mas se não, né. Eu tava pensando em colocar cílios, né, por causa que eu vou tirar foto lá e tal. Só que aí, né, a pessoa lembrou que usa óculos, é míope. Então não vai dar pra me colocar cílios. Porque, gente, é sério, é horrível, assim, você coloca cílios, postiça e depois você tem que colocar o óculos, sabe? Aí não dá nem pra colocar o óculos direito, por causa que fica enroscando, sabe? Seus cílios ficam enroscando na lente, aí é o óculos. Eu só vou passar a máscara de cílios mesmo. Ficar assim. Maquiagem pronta, ficou assim, ó, o resultado. Esse é o resultado da make. E agora é só esperar minha mãe chegar. Que eu acho que ela vai demorar ainda pra chegar, né? Mas vamos esperar, né? Enquanto isso, não tenho nada pra fazer. Check the mic and make sure it sound right, boys. We'll be right back.
sound right, boys.